Eu sou esperta, Walt Disney, eu sei me virar. A única coisa que me pegou foram as câmeras de segurança da escola, só. As câmeras. Mas essa informação pode cair em mãos erradas. Olha só, é um menino misterioso que eu encontrei hoje lá na escola. Parece que ele não é aluno da escola, ele é só um estranho que entrou mesmo lá. Ai, meu filho. Nesta sexta, 5 para as 9 da noite. Poliana Moça.